O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo as multidões, Jesus subiu a montanha e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Ele começou a ensinar. Felizes os pobres no espírito, porque deles é o reino dos céus. Felizes os que choram, porque serão consolados. Felizes os mansos, porque receberão a terra em herança. Felizes os que têm fome e sede da justiça, porque serão saciados. Felizes os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Felizes os puros de coração, porque verão a Deus. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Felizes os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Felizes sois vós quando vos injuriarem e perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos, exultai, porque é grande a vossa recompensa nos céus. Pois foi deste modo que perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, com a proclamação das bem-aventuranças, Jesus nos faz notar que frequentemente temos a memória muito fraca e que atuamos como crianças, pois as brincadeiras fazem esquecer certas obrigações. Jesus temia que a grande quantidade de boas notícias que nos tem dado, quer dizer de palavras, gestos e silêncios, se diluísse em nossos pecados e preocupações. O Senhor lembra na parábola do semeador a imagem do grão de trigo sufocado nos espinhos. Por isso, São Mateus introduz as bem-aventuranças como princípios fundamentais para que nunca as esqueçamos. Em um resumo da nova lei apresentada por Cristo, como uns pontos básicos que nos ajudam a viver de maneira cristã, as bem-aventuranças estão destinadas a todo mundo. O Mestre não só ensina aos discípulos que os rodeiam, nem exclui a nenhum tipo de pessoa, ele apresenta uma mensagem universal. Agora bem destaca as disposições que devemos ter e a conduta moral que ele nos pede. Embora, meus irmãos, a salvação definitiva não aconteça neste mundo, e sim no outro, temos que ser a imagem de Cristo, ser pessoas boas, olhar pelo próximo, pois enquanto vivemos na terra, devemos mudar nossa mentalidade e transformar a nossa maneira de valorizar as coisas, principalmente quando somos abençoados por Deus. Devemos acostumar-nos a ver o rosto de Cristo que chora nas pessoas que também choram. Nas que querem viver sem a palavra e nós, mansos de coração, nos fomentam as ânsias da santidade. As bem-aventuranças é um perfume do Senhor participando na história humana, também na sua e na minha. Os dois últimos versículos incorporam a presença da cruz, pois convidam à alegria quando as coisas estão difíceis. Então alegrai-vos, exultai, porque é grande a vossa recompensa nos céus, pois foi deste modo que perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Temos que obedecer às palavras de Cristo, mesmo nas perseguições, confiemos na sua misericórdia. Um santo dia para vocês, meus irmãos, fiquem todos na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.